October 1989, 43 women around the world gave birth. None of these women had been pregnant when the day first began. I have adopted 6 such children, gifted with abilities. I give you the Umbrella Academy. Someone said that they are the real 21st century heroes. Do you agree with that? Eu e você, não. Vamos prestar atenção. Olha eles lá. Gostei da parte que você tinha que desvendar e também se ajudar com os seus amigos que estavam jogando e interagindo com você. É como se eu estivesse sentindo as coisas ao meu redor. Quando eu chegava perto da barra ali, eu achava que eu ia cair lá embaixo e eu via as dimensões todas. Dá pra você sentir elas de pertinho. Eu costumo dizer, isso é uma combinação. O Bilô era muito bom e o Brasil era muito ruim. Então, o Bilô só melhora e o Brasil só piora. E é isso que eu quero para mim, aos 61 anos. Claro. É essa beleza que eu preciso. Por isso que este homem... tem esta força imensa na minha vida. Uma pedra? Um caramujo? Um só? Sou um santo dia. Pois se beija, se maltrata, se come, se mata, se arremata, se acata e se trata. Dor na orgia. Boa noite, Metrópolis começando. Exato. Vamos começar com o cinema, porque a Agência Nacional do Cinema acaba de divulgar um raio-x sobre as nossas salas, as salas de cinema brasileiras. Exatamente, o número de espectadores caiu bastante, infelizmente, apesar do bom desempenho de bilheteria dos filmes nacionais e até de um crescimento da quantidade de salas no país. Em 2018, 161 milhões de brasileiros foram aos cinemas, um movimento 12,6% menor do que em 2017. Porque o ano foi um ano atípico, foi um ano de uma greve geral de caminhões que afetou todo o comércio, foi um ano de eleições de uma certa forma mais acirradas, talvez as mais acirradas que a gente teve nos últimos tempos. O Brasil é um país muito desigual. E grande parte do público de cinema brasileiro ainda está nas grandes cidades. E é nas grandes cidades que a gente está vendo um crescimento maior de alternativas do audiovisual que não seja o cinema. Estou falando sobretudo de streaming, YouTube e coisas desse tipo. A pesquisa da Ancine revela que a queda é reflexo do menor número de espectadores dos filmes estrangeiros, mesmo num ano de grandes lançamentos. Concentração do sucesso, por exemplo, Pantera Negra foi um super sucesso. Teve mais 2 ou 3 títulos que também foram um sucesso, mas que os demais não corresponderam, isto é, você não ocupou o tempo, tá, das salas ao longo do ano. Você pode ter tido grande sucesso, que pode até provocar aumento da renda, mas não necessariamente uma divisão dela ao longo do ano e de um ano de uma estabilidade. Está direito, meu batom. Tô bonita, Fernando. Já a participação da bilheteria do cinema nacional foi melhor. Foram mais de 20 milhões de ingressos vendidos, um aumento de 25,3%. O campeão de bilheteria foi Nada a Perder. A cinebiografia do bispo Edir Macedo vendeu quase 11 milhões e 500 mil ingressos. Ainda que, efetivamente, parte desse público não tenha comparecido aos cinemas. Muitas vezes, quase vazios nas sessões. Soube que o Silvio Santos, os Machado de Carvalho, estão pensando em vender a Record. Houve um movimento do filme mesmo, nos nossos cinemas teve público. Houve uma compra organizada, de idas organizadas de espectadores, que é um espectador não típico de cinema. Assim como você tem quando você passa os filmes espíritas, você também tem espectadores não normais, assim, não é o espectador comum do cinema. Uma população crescente de religiosos, um pouco mais, digamos, firmes na sua fé, digamos. Né? Uhum. Cuidam mais da sua fé, cultivam mais o conteúdo.
da sua fé. E acho que isso se explica, se reflete na ida também ao cinema. Com relação ao número de salas de cinema, a pesquisa aponta um recorde. Desde 1975, o Brasil não tinha tantas salas de exibição. Hoje são 3.356 em todo o país. Se você pensa que a gente teria que ter no mínimo 6 mil salas, nós estamos na metade do caminho, sabe? Falta coisa pra caramba. Você tem um crescimento de salas de cinema em locais, no norte e nordeste, sobretudo, que é o lado positivo, isso deve estar ajudando a aumentar um pouco o público. Por outro lado, essa dificuldade de você concorrer com as mídias digitais, né? E a sua expectativa para 2019? Olha, eu estou esperando. O ano começou bem. O ano, tipo assim, uma comédia já começou funcionando. Você tem outros filmes menores, documentários também rodando e criando. E a carteira que tem até dezembro está boa, né? Tipo assim, esperar que a economia responda, sabe, que o país volte a crescer, porque nisso a gente acompanha. Vem empurrar brasileiro pra cima de mim não, hein? Pelo amor de Deus, eu quero ficar solta aqui, coisa nova, pegar gringo, ganhar green card. Bom, a Ancine promete um detalhamento desta pesquisa que vai ser lançada até julho deste ano. E uma outra pesquisa da J. Leiva Consultoria diz que o cinema é o entretenimento cultural preferido ainda dos brasileiros. E agora as séries. Estreia na próxima sexta The Umbrella Academy. A produção acompanha uma família disfuncional de super-heróis e é baseada na história em quadrinhos escrita pelo americano Gerard Way e desenhada pelo brasileiro Gabriel Bá. O Metrópolis conversou com a turma e não estranhe. O Gabriel está ali totalmente internacional, falando inglês. The Umbrella Academy deu ao brasileiro Gabriel Bá seu primeiro prêmio Eisner, o equivalente ao Oscar dos quadrinhos em 2008. A série já teve 2 volumes lançados e o terceiro está previsto para meados deste ano. In October 1989, 43 women around the world gave birth. None of these women had been pregnant when the day first began. I have adopted 6 such children, gifted with abilities I give you. The Umbrella Academy. I'm Luther Hargreaves, play number one, Space Boy, and I have super strength. Yeah, he looks super strong and is, but inside he's actually he's gooey inside. He's soft and quiet and a sensitive man. I play Diego Hargreaves, number 2, and I'm very proficient with knives and martial arts. I play Allison, number 3, the rumor, and she has the ability to influence people's decision-making and alter reality. I play Vanya Hargreaves, number 7, and I do not have power. So I'm the ordinary one in the group, yes. Yeah, so you offer to make a pot of coffee, right? The world ends in 8 days. I have no idea how to stop it. I'll put on a pot of coffee. Opa, o grupo ainda conta com o número 4 e 5. O número 6 já morreu em algum momento do passado. Tell us about, please, what you, were you able to maintain from the comic book and which characteristics of this group of siblings were you able to develop? We were able to maintain the ideas and maintain the core and the relationships and the weird ideas in the book. We work on a superhero genre, but since everyone understands this genre, we can focus on each character, their relationships, their struggles, their problems, and how they deal with that, and not their powers or who they're fighting or, you know, what they're wearing. Our family's insane. It always has. Someone said that they are the real 21st century heroes. Do you agree with that? I think they feel like the most human. Yeah. I feel like they feel the most relatable, and the family drama of the show is what comes first and is where the story is rooted and grounded. And so I think there is something that everyone can relate to in what these characters are going through. And then you're like, oh, right. And you can also like talk to the dead. We need the full force of the Academy. Bingo. Gabriel Bá e Gerard Way, além de criadores, são produtores executivos da série e têm voz ativa no processo. We see the scripts, we see the dailies, we visit the set, yeah. But we have a great team
doing their own jobs, which is makes our lives much easier. And one of the things I like the most about the relationship between Gabrielle and I and the showrunner Steve Blackman is he always wants to know what we're doing. Yeah. Like, what's next? What's happening? Because he really loves the book and he loves what we do. So he tries to bring that to the audience. Does anyone wish to speak? It was a monster. It's a group of siblings that, you know, they're trying to overcome bad parenting. I mean, who hasn't gone through that? I mean, even if we do love our parents. I think this is a particularly extreme case, you know, what Reginald Hargreaves does. I mean, he's just bought these children for personal gain, really. And then exploits them. And then on top of that was so cruel to Vanya and just drilling in the fact that she was not special and she was ordinary and she was not like us, and then, you know, having her be the stopwatch while we're running relays and just having her watch as her brothers and sisters are climbing in their powers and in life, and she's not, and I'm speaking for you, but no, that's exactly accurate. Get up, we're going. Where? Save the world. Oh, is that all? Agora imagine um lugar para você participar de um jogo interativo com vários ambientes diferentes, tentando resolver um verdadeiro quebra-cabeça. Esse é o conceito do Escape Room, um jogo de escapada para você sair. Aí você tem que solucionar vários mistérios. E agora com um novo ingrediente, que é a realidade virtual. Eu estou aqui no mundo real, assim. Mundo virtual do nada. Entrei dentro do jogo, esqueci a realidade. É muito realista, realmente é como se eu estivesse naquele universo. Quando você sai, parece que você tá lá dentro ainda, mesmo assim. Primeiramente, o Escape, ele é um jogo, você tem um objetivo cooperativo de tentar escapar ou cumprir esse objetivo num tempo determinado. Sim, sim, existe uma grande variedade de escapes na cidade. O escape se tornou um tipo de jogo muito popular recentemente. Os outros escapes, eles são lugares físicos, são salas físicas com cenários construídos dentro de algum espaço. A diferença na Voyager Escape é que nós temos aqui um escape em realidade virtual. Então, na realidade virtual, você não está limitado a um espaço físico, você tem todo o espaço que você quiser dentro da realidade virtual. Eu e você, não. Vamos prestar atenção. Olha eles lá. Gostei da parte que você tinha que desvendar e também se ajudar com seus amigos que estavam jogando e interagindo com você. Cada um tem que dar umas dicas pra gente conseguir resolver o enigma, né, que tá lá dentro. Ai, meu Deus! O jogo Escape the Lost Pyramid, ele é baseado no universo de Assassin's Creed. Assassin's Creed é uma franquia de jogos muito popular, em que você revive as memórias de antepassados dentro de uma máquina bem divertida. Especificamente aqui o Escape the Lost Pyramid, ele é baseado no Assassin's Creed Origins, então ele acontece no Egito Antigo, que você tem que tentar recuperar um artefato dentro de uma pirâmide, e você tem 45 minutos para conseguir essa tarefa com a sua equipe. O jogo, ele sempre é cooperativo, você sempre joga em 2 ou 4 pessoas. Então você tem sempre que trabalhar em equipe para conseguir vencer os enigmas e os desafios que estão dentro da pirâmide. Já conheço Assassin's Creed há muito tempo, já sou fã, já jogo bastante tempo. Entrar nesse mundo foi uma coisa, assim, muito legal. Tipo, geralmente quando você tá jogando, você se sente como um personagem. Ali você realmente é o personagem. Eu que movimento, eu que ando, eu que pego os objetos, eu que vejo os puzzles, é muito incrível. Antigamente você não tinha como ter essa liberdade de colocar uma mochila nas costas e conseguir utilizar a realidade virtual. Então você tem muito mais liberdade de movimento dentro do espaço permitido do jogo. É como se eu estivesse sentindo as coisas ao meu redor. Quando eu chegava perto da barra ali, eu achava que eu ia cair lá embaixo e eu via as dimensões todas, dá pra você sentir elas de pertinho. Tem que ter lógica e tem que ter o companheirismo dos seus parceiros. Sem isso você não consegue passar das fases. Eu tava vivendo um mundo antigo, Com muita tecnologia, isso que é muito bacana. A exposição Milor, obra gráfica, está em cartaz no Instituto Moreira Salles, aqui em São Paulo. E você já viu aqui no Metrópolis, né? Dessa vez a gente voltou lá para falar de uma obra específica. Ela não tem nome, mas é considerada um resumo de toda a mostra, tanto que é a primeira imagem que se vê logo ao entrar no espaço.
desenho do Milor, que não tem título, faz um bom resumo dessa exposição e da característica importante do Milor como artista, né? Nós estamos em abril aqui de 88 e em outubro seria promulgada a Constituição, a nova Constituição, né? Que acabamos de comemorar 30 anos dela. E justamente é uma Constituição que tenta fazer a divisão, tenta fazer uma contenção, né? Uma separação mais clara entre o poder militar e o poder civil, né? Então o Milor, quer dizer, a temática é essa. Mas por que é tão importante esse desenho? É porque ele concentra algumas das coisas muito importantes no trabalho do Milor. Primeiro, a ideia de que o original não tem tanta importância, que o original só vale quando é publicado. Depois, porque ela junta duas coisas, a piada escrita e a exuberância estética, exuberância gráfica. A piada escrita são três militares olhando para um universo super complexo e dizendo a frase, né? À noite, contemplando essas maravilhas do universo, essa obra incomparável do Todo-Poderoso, bilhões e bilhões de astros brilhando, distâncias de bilhões e bilhões de anos-luz, é que podemos perceber a grandeza do infinito e a humildade, a pequenez e a insignificância dos civis. Então, quer dizer, é um comentário, não é um comentário sobre esse ou aquele general, sobre esse, é um comentário sobre sobre a grande discussão do Brasil. Mas esse comentário vem embalado na sofisticação técnica, tem guache, tem nanquim, tem colagem e tem as primeiras experiências do Milor com o computador. O general, que é colado, aquele desenhado do computador e colado, a assinatura, que cada assinatura ele fazia um desenho diferente, aqui a assinatura é feita no computador e colada, enfim. Você tem uma sofisticação muito grande, estética, todas as mostra a capacidade dele, que ele já estava na sua grande forma aí, aliada a uma boa piada e a um comentário quase que filosófico sobre o momento. Todo mundo vem na exposição, e acho que a maioria das pessoas fala, mas como é atual essa exposição, eu costumo dizer, isso é uma combinação. O Milor era muito bom e o Brasil era muito ruim. Então, o Milor só melhora e o Brasil só piora. O resultado disso é ser super atual o tempo todo. Milor gênio. Bom, fala a verdade, tem cachorro que tem vida de rei, melhor que muita gente. Falta só contratar um arquiteto para construir uma casinha para eles. Opa, isso já acontece numa exposição, na Japan House. Mas nesse caso, a arquitetura está explorando novos conceitos que podem servir para todo mundo. Esta exposição, que se chama Arquitetura para Cães, ela apresenta 15 projetos que foram desenvolvidos por arquitetos de diversas partes do mundo, principalmente do Japão, mas também o Escritório de Arquitetura daqui do Brasil, o FGMF, de casas que foram pensadas e criadas, desenvolvidas especialmente para cachorros de diferentes raças. Achando bastante interessante. É incrível. Você acaba se surpreendendo. Eu adoro, eu tenho cachorro e eles merecem. É o maior amigo do homem, é o cão. É uma inovação que justamente colocou para esses arquitetos esse desafio de enfrentar uma outra perspectiva, um outro ponto de vista e pensar de que maneira a arquitetura também poderia colaborar para, enfim, aprimorar esse relacionamento dos cães no ambiente doméstico, considerando que hoje em dia a presença justamente de cães nas casas é um fenômeno que ganha uma escala mundial enorme. Aqui no Brasil nós sabemos que um número imenso de lares e cada vez mais tem cachorros e que eles desempenham também um papel muito grande, né, na afetividade social. Então, de que maneira justamente essa relação pode ser repensada e aprimorada por meio desses projetos? Meio inusitado, a gente pensa em arquitetura como uma coisa de prédio, etc, mas é para cachorro, então é bem curioso. Personalmente, é a primeira vez que vejo uma exposição de arquitetura sobre cachorros. É muito empolgante,
Ainda mais a gente que tem cachorro, nossa, você fica entusiasmado demais. Eu achei interessante cada arquitetura feita para uma raça, para um animal diferente, né? Para um tipo de cachorro diferente, isso que eu gostei. E aqui no segundo andar da Japan House, nós temos uma série de projetos que foram desenvolvidos pelo Kenya Hara, que é um grande designer japonês, que também é o curador da exposição e que pensou então em diversas variações de um mesmo tema, que na verdade é uma escada que dá acesso a uma plataforma, de maneira que justamente os cães possam ficar mais próximos dos seus donos. Eu acho que é uma experiência única, muito interessante, que, claro, tem um apelo imenso para todos aqueles que têm cachorros, mas também é principalmente uma exposição que repensa a arquitetura dentro desses novos horizontes. Já já vamos falar de um dos pilares do cinema contemporâneo americano que ajudou a criar aí a chamada nova Hollywood nos anos 70. Estou falando de Martin Scorsese, que ganhou, acabou de ganhar, não é? Duas mostras aqui em São Paulo. Já está em cartaz em São Paulo e a partir de terça-feira também em Brasília, uma mostra sobre um dos mais importantes diretores do cinema americano, que é o Martin Scorsese. Para falar dos clássicos do cineasta, a importância da filmografia e os destaques da mostra, a gente recebe o crítico de cinema Paulo Santos Lima. Boa noite, Paulo. Boa noite, Cunha. Bem-vindo ao Metrópolis. Eu tenho alguns desafios para você. Primeiro, porque a gente tem um tempo curto aqui, o primeiro seria assim... Como definir a importância do Scorsese, tanto para o cinema americano como para o cinema do mundo, em poucas palavras? O Scorsese é um cineasta da nova Hollywood, né? Que é aquela geração de jovens cineastas que surgiu na segunda metade dos anos 60, maior parte delas vindo de universidade de cinema, já com uma consciência de uma certa história do cinema, já com seus mestres... É, muito influenciada pela Nouvelle Vague, por exemplo, os cinemas modernos. Nessa geração a gente tem o Francis Ford Coppola, o William Friedkin, o Spielberg. Uhum. O Scorsese seria dessa geração, assim fazendo uma comparação, como a gente tem no Spielberg, por exemplo. O grande cineasta do cinema de entretenimento, sim. A gente tem no Scorsese um grande autor, nesse sentido, do cinema de autor, né? Naquele uhum. sentido mais europeu da palavra, mas ele é um cineasta que conseguiu conciliar a grande tradição de cinema americano, da indústria, e também uma certa ideia de cinema pessoal, de filme pessoal, típica do autorismo. Uhum. Cinema. Que virou uma referência para muitos cineastas, até Tarantino, só para dar sim. um exemplo assim. Agora você vai dar um curso que começa nesta semana sobre o Scorsese. Se eu fosse um aluno seu lá e eu pedi... Olha, outro desafio, hein? Seu aluno lá. Professor Paulo, se eu tivesse que assistir um filme do Scorsese para ter uma ideia do que é o cinema dele como estilo, qual o filme que eu deveria assistir? Qual é? Um filme... uma filmografia tão longa é desafio. Sempre difícil. É desafio. Um filme. O que vem na sua cabeça? Toro Indomável. Toro Indomável por quê? Toro Indomável é um filme que ele está trazendo questões muito caras, né, muito fortes no cinema dele. A questão da violência, o catolicismo, que tem a ver com a formação do Scorsese. Né? O Scorsese era um filho de católicos, morou no bairro italiano ali em Nova York. Ali ele conviveu, inclusive, com a criminalidade ali nas ruas, na vizinhança. Isso tudo está presente nos filmes Isso dele. Isso está tudo presente no cinema dele. E é um filme em que ele, né, foi realizado em 1980, em que ele coloca questões também muito importantes para ele, né, fazendo todo um diálogo com o cinema italiano também. Uhum. E a tal da parábola, que é algo muito importante no cinema dele,
de ascensão e queda, de purgação, né? Uma ideia de purgatório. Uhum. Quer dizer, o inferno, né? O céu é inferno, para o Scorsese está na Terra, na verdade, está no mundo dos homens. Uhum. E um, sabe um filme, se você fosse me perguntar um filme assim, de associação livre que viria na minha cabeça para definir o Scorsese, acho que talvez tenha sido o primeiro filme que eu vi dele, foi Taxi Driver. Eu e um monte de gente. Né? Que, ali eu acho que se formou a parceria dele com o Robert De Niro, e eu acho que os principais elementos da filmografia dele, a Nova York, violência... Esse é um filme que eu acho que está junto com 2001, O Vento Levou... Acossado, é um filme que está no imaginário coletivo. Né? Qualquer lugar que a gente vai e fale Taxi Driver, acho que todo mundo identifica de onde vem o nome. E é um filme que o Scorsese, bem ao estilo dos cineastas americanos ali dos anos 70, está tratando de uma certa ideia de paranoia, muito comum na, depois do caso Watergate ali nos Estados Unidos. Está fazendo uma análise bem crítica, sociológica ali, né? De um certo imaginário da violência e no personagem do taxista, né, o Travis uhum. Bickle, né, feito pelo De Niro. De Niro. Está ali também um não julgamento sobre esse personagem, quer dizer, ele é um personagem, de certa maneira, odioso, mas é o grande personagem do filme. E o que eu acho muito importante também é a gente lembrar o lado ruim, né, vamos chamar assim, é que é um filme que inspirou o assassino do John Lennon. Né? Uhum. É, isso, inclusive, violentou muito o Scorsese. Assim. Você diz que é difícil, e é realmente difícil, porque eu acho que são quantos filmes? São mais de 50 filmes que ele assina como só direção. Isso, né? Tem bastante filme. É difícil salientar um determinado filme. Por que, que um cara da importância dele, que é um dos caras da nova Hollywood, como você salientou aí, por que, que a importância dele pela academia, né? Só foi reconhecida em Os Infiltrados, só em 2007? Pois é, a academia, ela tem, né, ela é muito idiossincrática, ao mesmo tempo a gente sabe que ela trabalha sempre muito alinhada a uma ideia de revelação de algo, do momento, de uma tendência, mas ao mesmo tempo ela é muito conservadora. E essa questão da violência. Da violência, eu acredito que tenha pesado. A gente tem que lembrar que, por exemplo, Paul Newman ganhou o Oscar de 87 pela Cor do Dinheiro, que é dirigido pelo Scorsese. O De Niro ganhou, a Thelma Shoemaker, que é a grande colaboradora montadora do Scorsese, ganhou também pelo Toro Indomável. A academia via um pouco esses prêmios mais técnicos, ou não os mais importantes, já há algum tempo. Uhum. De repente, Os Infiltrados é como se fosse uma dívida que a academia já estava pagando há algum tempo. Porque já deveria ter levado o Oscar bem antes, né? Inclusive, né? Exatamente. Quais são os outros destaques que você tem para essa mostra? Ali no Taxi Driver, o Toro Indomável, os Bons Companheiros, aliás, Os Bons Companheiros, né, de 1990, é um divisor de águas, porque é o primeiro filme, não só de Scorsese, como talvez da história do cinema americano, em que tem uma narração, né, uma instância narrativa no filme, ou seja, personagens que estão narrando a história, comentando o que está acontecendo em cena, de uma forma bem mais complexa do que a gente poderia ter visto até então. Uhum. E a referência é tão forte, quer dizer, eu falo que é um divisor de águas, porque a gente vai ter o Tarantino fazendo isso muito bem. Uhum. A gente já tem isso no Pulp Fiction, né? O Tempo de Violência. A gente já tem um pouco no Cães de Aluguel, que é de 92. Logo em seguida, Scorsese se tornou um farol desse tipo de cinema. Ele é um historiador, na verdade, assim, do cinema, como você bem salientou, e ele é responsável, ele criou a The Film Foundation, né, onde ele preserva muito o cinema, não só americano, mas do mundo inteiro. Eu acho até que ele... O limite aqui do Mário Peixoto, acho que ele fez um trabalho em cima. Né? E de outro filme, Juventude Transviada... All That Jazz. Sim, ele fez ele tem um trabalho importante, né? Sim, esse olhar em cima do cinema. Inclusive, ele é muito fã do Glauber Rocha, né? Tanto Idade da Terra como o Dragão, né? O Dragão da Maldade contra o Santo Guerreiro é um dos filmes de cabeceira do Scorsese. Uhum. Inclusive, eu tenho um site aqui para o pessoal que quiser saber exatamente os filmes que vão passar e poder escolher, que é o Cultura Banco do Brasil.
cinesesc.com.br para poder ver a programação lá do Banco do Brasil. E no Cine Sesc agora, nessa semana, eu acho que eles vão fazer uma amostra um pouco mais curta e vai passar alguns filmes do Scorsese também a partir do dia 14, sim, se não me engano. 14, é isso, né? Acho que vai até outra, até a próxima até perto semana. Do dia 20. É. Isso. Paulo, nosso tempo acabou. Ah, já. A gente vai conversar mais lá no Centro Cultural Banco do Brasil ou no Cine Sesc. A gente toma um cafezinho e conversa um pouco mais sobre o Scorsese. Tá ok, com a importância dele. Tá bom? Muito obrigado pela sua participação. Tudo de bom, hein? Tá. Até mais. Adorei o papo, e vocês? Bom, no próximo bloco tem música e teatro. O musical Gota d'Água, de Chico Buarque, volta em nova adaptação com a voz de Jussara Marçal e elenco negro. Eu sei quando chora, quando faz fita, quando cala, quando grita. E o que comeu na marmita eu sei pelo bafo do seu sovaco. Conheço a sua cama e o seu chão, já respirei o mesmo ar que ele respira. E a economia pra prestação da casa eu sei bem de onde é que ele tira. Eu sei até que ponto ele... Um clássico do teatro brasileiro de volta aos palcos. Gota d'Água, de Chico Buarque e Paulo Pontes. Agora, Gota d'Água Preta. A Joana é vivida pela cantora Jussara Marçal, que se apresenta agora no estúdio do Metrópolis. Pra mim, basta um dia, não mais que um dia, um meio-dia. Me dá só um dia. E eu faço desatar a minha fantasia. Só um belo dia. Pois se jura, se esconjura, se ama e se tortura, se tritura, se atura e se cura. Dor na orgia. Um dia pra aplacar minha agonia, toda sangria, todo veneno de um pequeno dia. Só um santo dia. Pois se beija, se maltrata, se come, se mata, se arremata, se acata e se trata. Dor na orgia. Jussara Marçal, eu estava esperando aqui. Bem-vinda, bem-vindos ao Metrópolis. Obrigada. Gota d'água preta. Gota d'água preta. O Gé Oliveira, que faz o Jazão, também dirige o espetáculo, está aqui. Chega mais, Gé, para falar com a gente. E é o diretor. É o diretor, tudo bem? Bem. Bom, vamos apresentar o pessoal que está aqui com a gente hoje, né? Por favor, Gé, faça as honras da casa. Opa. Gabriel Longuitano. Muito bem. Suca Figueiredo. Oi, Su. E DJ Thanos, África Brasil. Muito bem. E Jussara Marçal. Jussara Marçal. A Jussara Marçal está estreando nos palcos, no teatro, né? Que ela roda, sim, os palcos aí, com trabalho solo, com metá-metá, com tanta coisa que você faz, Jussara. Como é que tá a estreia? Como, tá, como é? É? Tá bom subir no palco? Outro dia, numa entrevista, o repórter me perguntou, nossa, é muito tenso, né? Se fosse eu, estaria em pânico. Eu falei, quem disse que eu não tô em pânico? Quem foi que falou pra você que eu não tô em pânico? Pois é. Agora, essa história, que é uma tragédia brasileira, mas baseada, né? A adaptação foi baseada na peça de Eurípides, né?
Isso, Medeia. De Medeia, Medeia. E tem aí a Joana e o Jazão, que vivem um amor. É uma história de amor e desamor. E a realidade brasileira ali, dentro da comunidade, a especulação imobiliária, da luta de classes. Sim. Gente, foi encenada nos anos 70, no auge da ditadura militar. E agora faz sentido? A gente escolheu justamente essa peça porque ela dá conta de tratar de muitas camadas da nossa vida social e política atual, né? Por isso que ela ainda nos diz respeito. Acho que o que a gente acrescenta nela, que não estava lá, mas que é coerente, é essa questão racial. Claro. Porque se ela é da Umbanda, no caso da Joana, e é pobre, socialmente e historicamente, tudo leva a crer que essa personagem, coerentemente, seria preta. Claro. Então você, a sua escolha foi enegrecer o elenco. Exatamente. Tanto o elenco, quanto o próprio Chico e as suas canções. As referências, né? Todas, né? E como é que acontece? Então, como é que enegreceu o Chico? Não é muito difícil, porque o Chico ele tem uma coerência política muito de ser uma figura aliada das questões progressistas e de esquerda, e a gente entende que a questão racial perpassa por isso. Então, o nosso Chico Buarque dialoga com o Mano Brown, dialoga com o Racionais. Então, a música, ela cumpre essa função conceitual de enegrecer o Chico e a obra como um todo. Então, é muito, muito interessante esse diálogo desses dois grandes artistas, né? Do Racionais com o Chico, que pra gente está em pé de igualdade. Claro. Não, e pra você, também ali faz uma ligação importante, que você vinha de um espetáculo, né? Que trabalhou a obra dos Racionais, a biografia, e aí você está fazendo essa ligação agora. Que legal. Exatamente. Que legal. Jussara, músicas que a gente canta, ouve, chora. Como é para você interpretar canções tantos clássicos como isso? É engraçado, é como reviver um passado, assim, sabe? De retomar coisas do meu cantar que estavam lá atrás. Porque eu fui mudando o jeito de cantar, fui mudando as minhas referências, o jeito de fazer música. Mas essas músicas do Chico estão lá, né? Na minha formação. Entendi. Então, voltar a cantar é muito interessante nesse sentido de rever, né? Você rever o que te formou. Pois só sim. Que agora, num outro lugar, né? Claro. É, no lugar dessa... E essa voz aí que o Chico... pois a voz da Joana, e essa Joana agora é negra, negra, traz para você quase uma nova forma de olhar essas músicas e a história tá toda com você. Mas ali, eu né? acho que não só no jeito de cantar, a montagem inteira tem Entendi. um jeito da Joana, as mulheres na peça, na montagem, tem uma força diferente de como tava no texto, sabe? Tem uma potência colocada de uma maneira mais evidente, assim, que é bem bonito de ver. E a Joana é acolhida por essas mulheres. Tem uma sororidade, assim, de verdade, sabe? Que ótimo. Das mulheres negras, assim, se colocando. É bem bonito isso. Gente, é curta temporada. É, bem rápido. Sim. Então tem que correr. Tem que correr. E lá é pequeno. No Itaú, é pequeno. Então tem que ver. O que a gente vai apresentar agora? Agora a gente vai apresentar um trecho do texto musicado que a gente vem chamando de mais-valia. Que linda. Muito obrigada. Gota obrigada, d'água Gê. Preta no meu. Eu venho do fim do mundo. Esse é o meu principal tesouro. Do povo eu conheço cada expressão. Cada rosto, carne e osso, o sangue, o couro. Esse pão pra comer. Eu sei quando diz sim, quando diz não. Conheço o seu forte, o seu fraco. A certidão pra nascer. Eu sei a elasticidade do seu soco. Eu sei quando chora, quando faz fita. Quando cala, quando grita. E o que comeu na marmita eu sei pelo bafo do seu sovaco. Conheço a sua cama e o seu chão. Já respirei o mesmo ar que ele respira. E a economia pra prestação da casa, eu sei bem de onde é que ele tira. Eu sei até que ponto ele se vira. Eu sei como ela chega na estação.
Eu conheço o que ele sente quando lança as 7 pedras que tem na mão. Permita-me então discordar de novo, que o senhor não sabe nada de povo. O senhor não sabe nada de povo. Tá com o coração, ó, até aqui de mágoa. E o povo não é isso que o senhor diz, não. E qualquer desatenção, faça não. Pode ser a gota d'água. E depois da música, vamos fazer uma viagem relâmpago de um minuto pelas exposições ao redor do mundo. Amiga e profunda conhecedora da obra do poeta Manuel de Barros, a atriz Cássia Kiss traz para o palco, sob a direção de Ulisses Cruz, uma homenagem a ele no espetáculo Meu Quintal é Maior do que o Mundo. A atriz conduz o público ao universo do escritor mato-grossense, um mundo vasto, mas que cabe dentro do seu próprio quintal. E esse padre, que era muito amigo meu, eu me queixei para ele, que eu não aguentava ler aqueles livros de cavalaria, livro de aventuras. Aí ele falou, ah, é, Manuel? É, eu falei, é. Queria ler um negócio melhor. Aí ele me deu Vieira. Aí que eu fiquei encantado. Falei para mim, é para isso que eu presto. Este homem, Manuel de Barros, foi um homem grande. Muito grande. Muito grande. Um homem que aos 13 anos lê o sermão do padre Vieira, que aos 13 anos, ele manda uma carta pro pai e pra mãe que moravam na fazenda, dizendo assim, o negócio é o seguinte, eu não quero ser doutor de nada, tá? Eu só quero ser fraseador. Desta vez o padre me deu o sermão do mandato. Decorei e li o livro ao candorado. Aprendi a gostar do equilíbrio sonoro das frases. Gostar quase até do cheiro das letras. Todas as pessoas que conhecem a Cássia acabam conhecendo o Manuel de Barros, porque vai haver sempre um momento em que ela vai mostrar o livro, que ela vai declamar um poema, ou é uma coisa aqui, é uma coisa ali. Então eu fui assim. Mesmo tendo começado cedo como fraseador, o cuiabano Manuel de Barros só alcançou o reconhecimento nos anos de 1980. E desde então encanta mais e mais gente com a poesia que olha para as pequenezas da vida e da natureza e nos levam a grandes questões existenciais. Tinha amor pela palavra, inventava novas ou tirava delas significados sedimentados. Acho que esse paradoxo reforça mais a poesia do que a verdade. Manuel de Barros no teatro. Isso. Literatura no teatro ou é só literatura? Se eu quisesse fazer só um sarau, um banquinho, eu não precisava nem de diretor, né? Ainda mais ele, né? É verdade. Porque ele é uma encrenca, né? Maravilhosa, mas é uma encrenca. O espetáculo foi construído a partir de uma seleção de trechos do livro Memórias Inventadas. Única publicação de poesia em prosa na obra de Manuel de Barros. Nas páginas e no palco, a gente entende o homem a partir do menino que cresceu no Pantanal. E na boca da Cássia, só cabem as palavras do poeta, sem adaptações ou mudanças. Três personagens me ajudaram a compor estas memórias. Quero dar ciência delas. Uma, a criança. Dois, os passarinhos. Três, os andarilhos.
Aos 61 anos, sabe, Adriana, eu tenho, ganhei uma qualidade que eu acho maravilhosa, não tenho expectativa nenhuma, mas eu tenho um esforço sobre-humano para chegar no meu objetivo. Uhum. Teve uma hora que eu achei que eu não fosse memorizar. Uhum. Porque não é pior do que Shakespeare. Eu também avoava. Em que sentido? Porque é uma construção que é longe do nosso cotidiano. Uhum. E ele faz pegadinhas no mesmo poema, como ele coloca um verbo, o artigo, a preposição, do jeito que ele faz, do jeito que ele monta. Nada havia de mais prestante em nós senão a infância. O mundo começava ali. Nosso campo esbarrava na beira do rio. Um menino guapá chegava de canoa e embicava no barranco. A gente falou muito do humano, né? Da alma humana, da dor, da solidão. Doeu muito no começo, agora tá mais gostoso, né? Eu digo aqui para você, e a Ulisses está aqui, vai gravar mesmo, não vai dar para você tirar, mas quando a gente começou a mexer nos textos, tal, ele chorava, eu chorava, porque a gente começou a cavar, né? Descobri naquele lugar a palavra abandono. A palavra funcionava dentro e fora das pessoas. Cássio é um menino correndo por um palco que se transforma aos olhos do espectador. E a viagem se completa com a música feita ao vivo por Gilberto Rodrigues. E o Ulisses me surpreendeu muito fazendo isso. Criar imagens, né, que não fossem óbvias, que não fossem ilustrativas, que ajudassem a fazer a plateia viajar. Então, isso aqui é uma interpretação possível das conversas com a Cássia, do mundo do Brasil profundo, o rural. Então, são evocações, na verdade. Que é isso que eu quero para mim, aos 61 anos. Claro. É essa beleza que eu preciso. Por isso que este homem tem esta força imensa na minha vida. Uma pedra? Um caramujo? Um sapo? Era alguma coisa nova ou pente? Eu tenho quase certeza, quase, Adriana, de que o Manuel ficaria muito satisfeito com esse projeto. Muito. Muito. E essa impressão vem de onde? Vem dele tá correndo aqui, debaixo da minha veia. Eu não consigo questionar isso. Muito obrigada, foi um prazer falar com vocês. Muito obrigada. E o meu Paraguai, lá embaixo, corria com as suas piranhas e os seus camarotes. Estou me emocionando de novo. Chorei no espetáculo, é lindo, vale muito a pena. E o Manuel de Barros também será o tema da próxima ocupação do Itaú Cultural, que vai abrir na quarta-feira. Tem entrevistas, manuscritos, acervo pessoal, uma exposição para mostrar a trajetória desse poeta que morreu há 5 anos. Claro que você vai ver no Metrópolis. Aguardem. Porque agora está terminando, em breve. Acabou, Cunha Júnior. O que nós temos para encerrar? O que a gente tem para encerrar? Ah, antes de encerrar. Bem-vindo de volta. Ah, obrigado. Estava de férias, vocês estavam com falta, né? Estava sentindo falta. Só ouvindo falar das coisas aí. Pergunto para você, veste rosa ou azul? Amarelo. Eu disse qualquer cor. Tem a ver com o que a gente vai mostrar agora no final do programa para vocês, que é a parceria da Daniela Mercury e do Caetano Veloso. A Daniela, ela compôs a música Proibido o Carnaval, pensando no próprio Caetano Veloso. Ela convidou, então, o amigo Caetano para cantar e fazer o vídeo. E aí estão eles, então. Então pronto, então um beijo para vocês. Vamos aí, de azul, de amarelo, colorido. De todas as cores. Fechando o Metrópolis de hoje. Um beijo. Tchau, tchau. Proibido carnaval, nesse país tropical. Está proibido carnaval, nesse país tropical. Tô no meio da rua, tô louca. Tô no meio da rua.
meu dia provocando a fantasia. Tô no meio da rua, tô louca. Tô no meio da rua sem roupa. Tô no meio da rua com água na boca. Vestida de fantasia, provocando a rebeldia. Minha alma não tem tampinha, minha alma não tem roupinha, minha alma não tem caixinha, minha alma só tem asinha. Minha alma não tem tampinha, minha alma não tem roupinha.